Oi galera, a gente chegou aqui com esse liquidificador. É o liquidificador portátil da Miller. Se você ainda não conhece, hoje a gente vai explicar pra você como que funciona o nosso liquidificador. Temos ele na opção branca e também temos ele na opção rosa. Olha, aqui ele é da marca Tomate. Vou mostrar pra vocês como que funciona. A gente vai fazer shakes nele. Você pode fazer várias coisas, drinks. Lembrando, ele é recarregável. Você pode estar carregando ele com um cabo USB que acompanha. E além de tudo, ele também tira um copinho que você pode estar transportando. Esse copinho, você pode colocar a tampinha, ó. Você encaixa perfeitamente a tampinha. E aqui, ó, você pode estar carregando ele. Hoje a gente vai fazer um milkshake. Eu quero mostrar pra vocês como que você pode fazer um milkshake com esse copinho. E é um milkshake daqueles bem bonitos mesmo. Então eu gostaria que vocês me acompanhassem e eu vou mostrar durante o vídeo pra vocês, tá bom? A primeira coisa, você vai precisar de um sorvete. Deixa eu mostrar. São 2 bolas de sorvete, tá? Então você pode estar pegando aqui. Vai fazer um pouquinho de bagunça, mas não tem problema não. Outra balinha de sorvete. Temos 2 bolas de sorvete. Vou colocar o leite. Você complementa aqui. Vou colocar o leite. Na sequência, vocês vão colocar o café, que esse é o tchan desse milkshake nosso, tá? Agora você vai bater no seu liquidificador, tá? Ó, gente, ele vai bater perfeitamente o milkshake, tá vendo? Ó. Vai ficar bem grossinho. Ficando bem grossinho, o que a gente vai fazer? Dá uma paradinha, vira. Olha que lindo esse milkshake. Agora a gente vai estar colocando o chantilly. Ó. Vem no centro, joga. Bom, agora você vai pegar a Oreo e vai colocar aqui no cantinho, tá? E tem aqueles canudinhos, você pode estar colocando também. E pra ficar bem legal, você pode quebrar um pouco a Oreo e colocar pedaços de Oreo no seu milkshake. Bom, e agora vocês podem estar se deliciando com o milkshake de vocês, tá? Que delícia!